Eles vêm de novo. Parece o cachorro, né? O cachorro 337, não parece um pouco? Ah, pode crer, tá Não ligado? parece? É. Grande cachorro. Pô, Gal, não, você tá zoando. Parece o FNX, o Nitro, o Nico. O cara aí parece o Baleiro. Tá tirando. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Gaucho com 337. Guys, o vídeo de hoje, vou tentar conseguir aí um adesivo que, na minha opinião, pode ser um dos melhores investimentos do mundo para ser feito hoje no CSGO. Eu tô falando do adesivo dourado do Scream, né? O Scream de Boston 2018, que é o último Major que ele participou. Só para vocês terem uma ideia, esse adesivo, no mundo todo, no planeta inteiro, existem apenas 18. Dificilmente teremos mais drops dele, então é bem provável que daqui pra frente esse adesivo acabe só valorizando cada vez mais. Mas afinal, quem é o Scream? Qual o preço do adesivo? E por que esse adesivo é tão caro? Sendo que em Boston 2018, o Scream nem jogou tão bem, né? Nem chegou na final, enfim. É muito provável que nunca mais tenhamos um novo adesivo do Scream no CSGO, visto que ele se aposentou do jogo e agora é pro player de Valorant. O Scream também nunca foi um grande campeão, e o melhor momento individual de sua carreira foi em 2013, quando ele foi considerado pela HLTV o sétimo melhor jogador de CSGO do mundo. Ele tem sim seus títulos, não tantos de grande expressão. Já nos seus últimos anos de CSGO, ele estava em decadência, jogando por equipes menores. Seu último grande time foi a Fnatic, onde ele estava apenas como complete. Antes disso, ele jogou pela Envy, G2, Titan, Team Kinguin. Mesmo não sendo um grande campeão, o Scream ficou conhecido no mundo todo por ser um jogador muito plástico. Quem acompanha CSGO hoje em dia vai entender o que eu tô falando, pois devem conhecer o Simple. O Scream tinha um jogo muito parecido com o do Simple. Ele aproveitava muito dos one taps. Spray não era com ele. E ele fazia isso contra os melhores do mundo e quase sempre acertava. Tem um jogo dele contra a SK Gaming, onde, pô, a equipe tava perdendo de 13 a 3 num 2x1. Ele tava com uma bala, não quis recarregar, mesmo assim, humilhou o Fer com antep, tendo uma bala apenas no pente. Isso era comum, cara. Ele dava muito, muito, muito antep. Yeah. He's got one bullet in it. He's reloaded, he's got one bullet. E por isso se tornou um jogador lendário. Poucos têm essa proeza de se tornarem jogadores lendários apenas por ter um estilo de jogo quase que único, mesmo não tendo grandes títulos. O último Major que o Scream jogou foi pela Envy Us, Major Boston 2018, aquele Major que teve uma final épica entre Cloud9 e FaZe Clan. E naquele Major já tínhamos aí os drops de adesivos dourados, né, de assinaturas de pro players. Do Scream, droparam pouquíssimos no mundo, muito desses poucos foram aplicados em algumas armas. Hoje, como eu já disse, restam apenas 18. Tem menos adesivo do Scream dourado de Boston 2018 do que Titan, do que iBuyPower, do que Reason Gaming. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Que ia sortear aquela WPzinha especial do Fallen, né? Headline, StarStrike, todos os adesivos. E eu falei que esse sorteio ia ser feito de forma maluca. Eu ia, mano, girar aqui o negócio, parar em alguém sem nem ver e quem parar, parou, né? Então vai, ó. Última atualizada, fechei o olho, rodei, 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 peguei, cliquei. Antônio Marcos ZK. Aqui, ó, Antônio Marcos ZK. Então, ó, tô com o trade link dele aqui. A WP é exatamente essa. Enquanto eu confirmo aqui, guys, comenta aí no vídeo, guys, qual a próxima skin que vocês gostariam que eu sorteasse lá no Instagram, de graça, assim, dessa maneira, tá ligado? Aleatório. Só que eu já adianto vocês e lembro aqui. Tô gravando esse vídeo porque eu vi a oportunidade de pegar esse adesivo lá no insane.gg, é um site de upgrade sensacional. E no caso, S541S Hot Rod Factory New de R$ 2.500, mais essa Butterfly Knight, também de R$ 2.400, eu tô sorteando essas duas skins para quem utilizar o meu cupom no Insane. Tem dois cupons. Se é a primeira vez que você vai depositar no site, nunca entrou no site a primeira vez, o ponto que você tem que usar é o cachorro 337. Independente da quantidade que você depositar, seja R$ 1 no Pix, não tem problema. Já participa do sorteio. Esse cupom dá 100% de bônus. O que você depositar, ele dobra. Se depositar 100, ele dá 200. Se depositar 1, dá 2, 1.000, 2.000, enfim. Se você já depositou e quer fazer mais depósitos, usa o cupom DOG30. Esse você utiliza quantas vezes quiser, ele sempre vai te dar 30% de bônus. Eu tô com o planejamento de fazer um ultra mega sorteio aqui no Insane nesse mês. Naipe CSGO Net, né? Item high tier, várias fases.
marcas, só que eu preciso muito, muito que vocês utilizem o meu cupom. Por isso que eu já estou fazendo esse sorteio adiantado. Então usem muito meu cupom para me apoiar. E aí o sorteio que eu já faço todo mês, insano, do CS Bonnet, farei mais um, ainda mais insano. Se vocês me apoiarem no Insane para eu conseguir renovar esse patrocínio, então de coração tô pedindo, quem puder use o meu cupom. E vamos em busca do adesivo, que eu acho que vai ser um dos melhores investimentos que eu farei. Meu Deus, espero que eu consiga. Para depositar, tem que logar no site e clicar aqui, ó, em recarregar. E aí se você utilizar o meu cupom, depois você deposita de novo, e aí vai falar que você já utilizou, que não pode utilizar o cupom repetido, enfim. Manda essa print pra mim no Instagram com o seu trade link, beleza? Amanhã mesmo eu já vou enviar uma M4A1S e uma Butterfly. Ai, vamos lá. Vou colocar uma camiseta preta aqui da sorte. Então, vamos lá, guys. Ó, o bagulho é o seguinte. Adesivo do Screen. O bagulho tá caro pra um caramba. Tá realmente muito caro. Vamos lá. Já comecei aqui colocando uma Classic Knife de 150. Deu 1.14, depois deu 1.25, agora deu 1.5. Mas, ó, dá pra notar ali que tá numa ordem crescente. 1.14, 1.25, 1.50. Então, eu acredito que agora chegue no 2.0. Não vou arriscar muito além, porque eu acho que vai seguir essa ordem crescente aí. Ó, 1.80. Ah, mano. Vamos, Jim! Vamos, Jim! Fez sentido, tá na ordem crescente, mas não chegou no 2.0. Agora eu acho que chega. Agora tem que chegar, senão eu vou começar ripando em 4 segundos, em 3 jogadas, metade do que eu tinha. Então, ó, tirei em 2.0, safe, e eu fui preciso, fui bem preciso. Tá, beleza, 700 e pouco. Vou botar essa gut. Mas o site é esse, guys. Ó, vai uma dica, tá? Isso que eu tô fazendo é muita burrice. Essa ideia de pegar 700 dólares e dividir em 5 itens, 4 itens, é... Não é. Divide em 10, divide em 15, se possível 20. Divide em poucos valores pra você conseguir um upgrade interessante, tá ligado? Ó, tirei agora no 2.47. Eu fui muito preciso, porque cachou no 2.52. Eu já tenho 989. Quero custo... Como? Porque eu quero custo em torno de 1.700, que é o adesivo do Screen Gold, o famoso One Tap Machine. Esse cara é brabo, mano. Ó, agora eu não apostei, eu poderia ter apostado porque a minha teoria tá funcionando. Ele tá numa ordem crescente, ó, 1.5, 1.8, 2.2, 2.5 e agora foi no 6.46. Todo mundo espera que o site agora vai colocar o crash bem baixinho, ali no, sei lá, 1.2 ou antes. Eu vou no contra, eu acho que vai chegar num 2 novamente. Não acho que vai dar um double orange, que no caso são dois laranjas seguidos. É laranja a partir de 5.0, mas eu acho que chega num 2. Tá ligado? 2,5? 2,5? Será que dá um 2,5? 3? 4? Não, 4 não. Arregou. Deixa quieto. Vamos garantindo 3 vezes 1 e eu consegui. Mano. Caraca. Cara, isso foi muito god, mano. Uma luvinha de 150 dólares virou uma Bioded Tiger Tooth e deu um double orange. Improvável, mas deu. Tenho 1.300 dólares agora. Beleza. Caraca. Quanto que vai crashar esse? 3,37? Não. Poderia ter pego 3 adesivos do Screen já se eu tivesse deixado. Ai, ai, ai. Rapaziada, se deu bem, ó. O cara colocou uma fama de 3 dólares. Virou no 2,87. Pegou uma M4A1S de 10. O cara colocou um adesivo de 2 centavos. 2 cents, né? 2 centavos de dólar. Tirou no 10. Como uma Glock de 20 centavos. E esse cara aqui, ó, pagou 10 mil reais. Todo mundo acho que já tirou, acho que ninguém tá no game ainda. É impossível, ninguém tem coragem de deixar até aqui. Ninguém tem coragem. Bunda mole. Só lembrando, hein, guys. Se for sua primeira vez no site, usa o cupom CACHORRO337. Se você já utilizou um primeiro cupom, já fez o primeiro depósito, usa o cupom DOG30 aí se você utiliza quantas vezes quiser. Site é bom, mas joga com inteligência, tá ligado? Se você entrar, vamos supor, com 10 dólares, divide em 10 itens de 1 dólar, ou em 20 itens de 50 cents. Se você entrar com 100 dólares, divide em 20 itens de 5. Joga safe, joga com calma, tá ligado? É importante isso daqui. O bagulho crashou agora em 742, mano. Eu acho que vai um alto novamente. Eu vou colocar a M4A1S de 150 dólares. Eu vou tirar no... Não sei. Vou tirar quando der na telha. Mas todo mundo tá esperando agora um crash baixo. E é realmente possível, mas eu vou no contra. Eu acho que vai dar um crash alto novamente, mano. Eu acho que vai dar um crash alto novamente. Será que eu consigo tirar no 500? Perdi a oportunidade aí de me dar bem. Vou colocar meu item mais caro, mano. 1,5. 1,5. 1.5. Safe. Essa é a parte legal do site. Quando você aposta um item muito caro, você não precisa que o multiplicador esteja muito alto para você ter muito lucro. Eu tirei no 1.5, mas por ser um item de quase 500 dólares, né, 489, eu consegui transformar em 756. Eu tô próximo do que eu desejo, cara. Se eu jogo essa K e tiro no 2.0, eu acho que eu pego o adesivo, mano. 12. Ó, 2.5, 6. 2.5, 12. Pela minha teoria, daria agora um 742. Obviamente, isso não vai acontecer. Eu vou acreditar no 2.0. Embora possa crashar a sequência e dar um número baixo. Mas tá muito bem, mano. Tá muito bem aqui a ordem. Será que eu tiro no 2? 1.8. Tira. Safe. Calma.
Calma, rapaziada. Quanto que eu tenho? Chama. 1816. Eu acho que dá. Calma. Swap. Não é possível que esse vai chegar em 700 de novo. Se chegar em 5... Mano, se chegar em 10 já é esquisito. Calma. Não é possível, mano. 8. Mas deu um laranja. Olha, assim, eu jogo muito nesse site. Muito. Eu sempre tento analisar ali a sequência. Óbvio que é imprevisível. Nunca é uma certeza absoluta. Mas veja bem. 2.5, depois deu um 6.46. Deu um laranja. Aí veio um outro laranja de 742, mas não importa. O que importa é que é um laranja, acima de 5. Aí depois deu 2.5 de novo. E depois dois laranjas. Assim como, às vezes, quando tá dando uma sequência, ou quando parece ali... Tipo, se deu dois vermelhos ou dois cinzas, eu não aposto. Porque eu acredito que tem uma chance alta de dar uma sequência de vários números baixos, tá ligado? Por exemplo, agora eu já não estaria apostando. Mano, que louco. E óbvio, ninguém vai jogar arriscado. A minha dica é, entra, divide o valor do seu depósito em 20. É muito simples, por exemplo, essa faca de 700. Eu venho aqui em swap, aí eu consigo trocar por quantos itens eu quiser, mas tem que dar 759. Por exemplo, se eu pegar itens de 75, consigo uns 10, entendeu? Faça isso, fraciona e sempre aposta baixinho. 1.3, 1.5. Pega uma pequena parte, uma pequena parte assim, tipo 10%, 15%, no máximo 20% do que você tem e arrisca no momento que você sente que pode dar muito alto. Mas, no geral, aposta baixinho. Eu agora vou fazer uma troca não pra fracionar, né, mas pra somar. Pegar aqui o meu adesivinho do screen dourado, que é muito caro. Mas é óbvio, o cara tem história, tá ligado? Não é uma pessoa aleatória. É o screen. O adesivo é tão raro que, vejam só, o adesivo Titan, que é o mais caro do CSGO, vale de 45 a 50 mil dólares, ainda existem mais de 50 no mundo. Enquanto do Scream, como eu já havia dito pra vocês, existem apenas 18. Então, assim, é algo inteligente até em se deixar guardado, porque ele pode valorizar e pode valorizar muito, muito mesmo. Eu adoro fazer crafts, eu acho que ele iria bem em diversas armas, talvez colocar na minha 661, né, One Tap, AK, Scream, faz todo sentido. Eu quero a opinião de vocês, o que eu devo fazer com esse adesivo, né, mas, pô, um adesivo sensacional, mano, juro, é top. E, guys, só lembrando, utilizem meu cupom lá no insane.gg, cupom cachorro1337, caso seja o seu primeiro depósito, ele dobra o que você depositar, né, 100% de bônus. Para mais depósitos, utilize o cupom DOG30, dá 30% de bônus, esse você utiliza quantas vezes quiser. É importante utilizar meu cupom para participar dos sorteios e permitir que agora, no próximo mês, eu faço um sorteio tão top quanto os sorteios que eu faço para o CSGO.net. Já pensou? Os sorteios que eu faço todos os meses para o CSGO.net vezes 2, preciso do apoio de vocês. Então usa aí o cupom. O sorteio do próximo mês, eu vou permitir também o sorteio que eu vou revelar daqui a alguns dias, que é de fevereiro. Eu vou permitir que quem utilizou o cupom em janeiro também participe. Mas se você puder utilizar mais uma vez, eu vou ficar muito grato, mano. Tamo junto, valeu, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!